Ganga, a peça que deu origem ao termo cangaço. Oi, seu Gabriel. Isso aqui é um carro de boi. Aqui é uma canga, a guia, o eixo, as fumaceiras, tudo aí. Eita, me atrapalhou um pouco. Tá bom. E você usa esse carro de boi pra quê? Pra transportar madeira, água, quando bota os tambores em cima, tudo isso aí. Madeira. Certo, ele é puxado a boi, né? São dois bois, né? Dois boi manso, né? Esse boi mansão gordão, né? Uhum. Aí tá certo. Geraldo, antigamente não existia transporte, não existia moto, carro, essas coisas. Então transporte de carga pesada, água, que era muito utilizado para tirar água nos barreiros, nas cacimbas. Então traziam a água nesses carros de boi. É o carreiro que chamava antigamente, que é muito comum e é muito conhecido no sul do país. Então aqui no cangaço, por conta desses bandoleiros das catingas andarem sempre com a arma, utilizando um espinhaço, como assim? Eles colocavam um mosquetão, vamos fazer de conta que aqui é uma arma. Então era muito comum, na época, eles andarem com a arma descansando no lombo. Descansando no lombo, andando assim. Então essa prática de usar a canga, ó, como se fosse a arma, como se fosse uma canga, tornou-se conhecido por cangaceiro, porque de longe você avistava os bandoleiros andando com essa canga. Aliás, andando com a arma, como imitando uma canga de um carro de boi. Então, segundo alguns pesquisadores, historiadores, o nome cangaceiro vem dessa prática de andar de longe, você avistar como se fosse uma canga de boi. Eles andando com o rifle, com o mosquetão, papa amarelo, com esse estilo, colocando nas costas, porque ele não andava com ele direto, solto na mão, que pesava. Então, para não ter aquele peso de transportar um rifle, uma espingarda na mão direto, era muito fácil, era muito mais útil ser utilizada como se fosse uma canga. Porque se colocar, não sei se vocês sabem, mas se colocar um rifle para trás, pode um tiro acidental ferir um companheiro que vem atrás. E colocando de lado, nesse estilo, como mostrei antes, era mais manuseável. O manuseio era melhor, melhorava o manuseio dentro da catinga. Então por isso que existe essa estética do cangaço vindo dessa canga do carro de boi. Porque como eu fiz aqui antes, de longe dá para avistar como se tivesse com um rifle, com algum fuzil, com alguma arma. Então, estamos aqui na fazenda Poço do Negro, cerca de 1,2 km para Nazaré do Pico. Esse aqui é Gabriel e esse aqui é um carro de boi, que era muito utilizado, era muito comum há 100, 150 anos atrás ter dois bois para transportar esse carro do boi. É o carreiro, tem a canga e tem todo o eixo dele, que era feito naquela época em grandes rodas de madeira, que era tirada aqui na catinga mesmo. Pé de aroeira, braúna. Então era muito utilizado dessas madeiras, madeira de lei, né? Que chamamos hoje. Era muito utilizado na época do cangaço. Tá certo, Geraldo? Obrigado, Gabriel. Um jovem, quantos anos, Gabriel? 12. 12 anos. Já tá desenrolado, viu? E faz parte também dessa juventude que tá aqui em Nazaré fazendo teatro amador. É sobre a responsabilidade do amigo e primo Luiz Emanuel Nogueira, conhecido por Zinho, Zinho Flor, aqui em Nazaré. Valeu, Geraldo. Valeu a todo mundo, amigo do canal Cangaçologia. Bota canga. Não,